começando! Agora eu sou maior de idade. Respeito, pai. Quase teve festa de aniversário surpresa pro Joãozinho. Tefê faz tatuagem com seu novo namorado. Ingrid O'Hara e WL viajam para Londrina pra gravar com o youtuber Rezende. Luísa Parente avisa que vai dar uma sumida. Pri Cagliari dá uma festinha de aniversário e convida um contatinho especial. Tudo isso e muito mais no jornal que te deixa informado sobre todo o universo Tchango. Começa agora o Tchan... Não. Achei que você ia bater na mesa. O Tchango News! Agora sim, vinheta! E ó, já vamos começar o programa com o pé na porta, entendeu? Porque nosso menino virou adulto, Joãozinho finalmente fez 18 anos. Agora, meu filho, eu sou tipo um adulto, não preciso mais de RG, é só chegar mostrando minha CNH, entendeu? Que aqui já é até motorista, tá entendendo? As contas de casa, ó, tá tudo no nome do pai. Já pode até entrar em site adulto, né? Tipo OnlyFans, safadeza, foto do Pietro sem camisa? Não, site que você entra pra tirar a segunda via do boleto. Ai, meu querido, fica tranquilo que esses boletos pra mim são tipo uma verruguinha que eu tenho embaixo do meu pé. Posso saber por quê? Eu deixo lá até me dar um problema sério. Já chegou a placa? Olha, eu peço desculpa à audiência, né, por essa piada de merda que meu companheiro fez. Mas assim, mudando de assunto aqui, eu queria deixar claro que eu sou um ótimo amigo porque eu fui na festa surpresa, ou melhor, quase surpresa do Joãozinho. Conta aí como é que foi pra gente. Pois é, pessoal, foi bem triste pros meus amigos que tentaram providenciar uma surpresa pra mim que quase deu certo. Ia ser o primeiro ano da vida deles que iam conseguir fazer uma surpresa pra mim e eu não descobrisse, mas infelizmente quando eu tava entrando no elevador de casa, o porteiro aparece e olha pra minha cara. Por que que você não tá na sua festa de aniversário? Aí na hora eu encarei ele, ele me encarou. E aí eu descobri que eu ia ter uma festa de aniversário. E olha, já que aquela surpresa não rolou, pode entrar, produção! Eita, Lelê! Eu amo esse programa! Parabéns pra você! Essa data querida! Dá pra ver, felicidade! Muitos anos! O bolo nem eu como? Essa não era surpresa. Sabe qual era a surpresa? Você falou pra mim esses dias que você queria uma namorada de aniversário. Pois eu, muito astuto, fiz uma sugestão de perfil no Tinder pra você. Que você usar, que ó, não vai ter erro, você vai conseguir na hora. Tá preparado? Eu quero ver. Joãozinho, 18 anos, que agora ele é de maior. Empresa, Tchango Digital. Mora em São Paulo. Agora, sua bio. Posso ler? Minha bio? Pode ler. Tá confortável? Tô ótimo. Homem recém-adulto de 18 anos, cabelo de anjo, coração cafajeste e vice-versa. Joãozinho, J de jogador, camisa 10. O de orgulho da mamãe. A de ao seu dispor. Z de zelador de corações. I de irresistível como Guaraná Dolly. N de namorado dos sonhos. H de humilde na inteligência. E O de o segundo melhor apresentador do Tchango News. Não curtiu? Muito bom, eu amei. Eu quero enquadrar. Eu quero deixar ali atrás. Principalmente essa frase. Eu quero em negrito. Muito obrigado por essa produção maravilhosa que proporcionou uma surpresinha pra mim. Mas vamos voltar às notícias, porque as notícias não param. Já vamos falar da nossa querida Fefe, que logo acabou de assumir o namoro e já lançou uma tatuagem. Que isso? E ó, a gente já tá shippando esse casal, entendeu? Mas fica tranquilo que se tudo der errado, ela tatuou só a inicial dele, só um R, então ela pode escrever respeito, riso, amor, deixar o R pro final, entendeu? E se der certo também, pode escrever só amor, só de Ricardo, tá tudo certo. E o namorado dela também já lançou um F pra não ficar pra trás. E caso dê errado, tá tudo tranquilo que ele pode botar um foco, força, fé. E se tudo der certo, um felicidades com a Fefe. Fé que vai dar certo. E olha, falando em casal, a Ingrid e o WL foram lá pra Londrina pra gravar com o Rezende e outros casais. Só que assim, vou te falar que eu me senti um pouquinho ofendido, entendeu? Por que só casais? Solteiros são proibidos nesse lugar? Achei muito seletivo, não gostei. É verdade, meu caro amigo Coutinho. Concordo contigo que somos injustiçados. Então, como bom injustiçado que somos, bora fazer uma série. A série do Rezende e a nossa é a série da resenha com as gatas. Gostei da ideia. Só falta as gatas que a gente não... Ninguém quer ficar com a gente, mas... A gente tenta. Mas
Mas de qualquer jeito, a gente fica feliz que tem esse casalzão aí brilhando na Tchango. E a Luísa Parente tá fazendo um suspense nas suas redes sociais, falando que deixou muito conteúdo de gaveta, porque ela vai ter que dar uma sumida das redes sociais. Por que, Luísa Parente? O que você tá aprontando? Olha, o BBB a gente sabe que não é porque já começou, né? Será que ela tá gravando um filme? Será que ela tá comprando uma ira por conta do que aconteceu com a personagem dela em Ilhados? Olha, Luísa Parente, eu acho bom você acabar com esse suspense logo, porque nós somos curiosos. Então, ó, ajuda a gente aí. Olha, além do Joãozinho, a Pri Calhar também fez aniversário. Eles fazem, inclusive, no mesmo dia. Então, ó, parabéns, Pri, muito sucesso. Amo você. E a Pri gravou empolgada um vídeo com uma pessoa que chama ela de Princesa. Quem será essa pessoa? A gente já sabe, Priscila. A gente sabe que é o Gu Paz, porque ele postou uma foto, ó, e chamou ela de Princesa. Ou seja... Tem um love aí! Confessa, Priscila, porque nós temos Pri em ti. Será que é um princípio de um novo amor? Não nos prive dessa fofoca, porque Deus sabe o que você recebe no seu privado. Bom, eu acho que a prioridade é voltar ao programa, né? Tá certo, é melhor a gente parar mesmo, porque tem muita Pri na sua cabeça, vai que acaba prifando, prifar, prifou. Tava demorando, né? Prifar. Uma dessa. Prifou. Tô cansado já, sei lá. Meu aniversário, você quer ficar soltando esse diário de plástico? Vocês já sabem o que isso significa, que nosso clima-tempo chegou, a hora que vocês amam, porque a gente fofoca da vida dos nossos tchanguinhos, e vocês gostam de uma fofoca, né? A gente sabe que vocês gostam. Olha, começando com um clima bem quente, já vamos falar de Vivi e Juliano, que foram gravar com o Matheus Massafera e assumiram sim uma amizade colorida com a pitada de ciúmes, entendeu? Muito parecida com a minha amizade com o Joãozinho. Tirando a parte do colorida e do ciúmes. E o clima pra Lauanda, Bruno Magri, Fefe, V. Collin, Ana Ju, Foganoli, é muita gente. Foi de uma noite bem estrelada, porque eles arrasaram na festa da Pamela. Não deixe de acompanhar isso no Instagram, porque lá vocês vão acompanhar o conteúdo de pertinho e vão ver que eles arrasam muito. Olha, mas lá pros lados do Foganoli o clima fechou, entendeu? Porque assim, o voo dele foi cancelado, então ele teve que ficar umas boas horinhas no aeroporto, mas ele conseguiu chegar a tempo pro aniversário da By Pamela, entendeu? Mas se ele não fosse, também ia ser tranquilo, porque como a festa era de aniversário, faria sentido se ele desse um bolo. E o clima pro casal Clara e Lucas tá explodindo de fofura, porque o Lucas deu de presentinho uma cachorrinha pra Clara e ela é maravilhosa, gente. Corre pro Instagram pra vocês verem e ver aquela explosão de fofura. E olha, agora a gente vai dar início ao nosso novo quadro, que basicamente a gente vai ter que acertar quais notícias são reais e quais são fake news com o nosso desafiozinho, que hoje vai ser garrafada na cabeça do amiguinho. Então bora começar, galera. Vou ler aqui a primeira notícia pra você tentar descobrir se é fato ou se é fake. O Foganoli disse recentemente que tem alergia à castanha de caju, então sempre que ele vai fazer uma receita que exige esse ingrediente, ele troca por outro pra não dar ruim, né? Fato ou fake? Fato. Você viu o story? Não, mas é pra mim... Acertei? Não! Ai! Nossa! Eu gostei. Oh, muito bom, garrafada. Muito melhor que pimenta e torta na cara. Agora vamos falar da nossa querida Gabriela Mag, né? Vou tentar lembrar a pergunta, porque ele destruiu 4 neurônios meus só na primeira garrafada. Enfim, vamos falar dela. A Gabi Mag, ela disse que acredita muito na lei da atração e foi assim que ela conseguiu vários trabalhos dela. Inclusive um trabalho com a Pantene. Isso é real ou é fake? Fato. A lei da atração tá aí. Ah, moleque! Vai! E a produção falando que o não zumbi, doía? O zumbi tá rachando o bico. Eu achei que não doía esse cacete, não. O zumbi tá vermelho de rima. Olha, agora vamos falar da nossa querida Ju Mazzocco, mais conhecida Pandoca. Como Pandoca, né? Então, ó, ela falou que ela gostava do atual namorado dela desde o prezinho. Só que ele namorava com outra menininha e ela ficava muito triste. Mas depois de um tempo conseguiu conquistá-lo. Fato ou fake? Fato. Ela já me contou essa história, meu querido. Só pra você sentir a pressão. Olha, você vai bem na sua, viu? Oh, Não vai na maldade. Ó. Oh. Marreta! Ai, não, eu errei! Caralho! Eu errei! Nossa, mano, você deu na minha mão, queimou minha mão mais que a cabeça. Nossa, mano, minha mão pegou os pelos, deu um choque, velho.
Agora a gente vai falar do nosso querido amigo sem camisa, WL Guimarães. Bem, o WL, ele tem mania de postar foto sem camisa dos seus amigos, com seus amigos, né? Postar foto sem camisa com seus amigos, mas de repente ele apaga a foto sem dar explicação. Fato ou fake? Fato. É fake, meu querido! Dá aqui a garrafinha, dá, papai. Que notícia é essa? Eu não entendi por que botaram essa, não faz sentido nenhum, mas... Lagnistelli! Toma! Bom, então é isso, o estrago tá feito, entendeu? E ó, não se esqueça de deixar seu like e de comentar aqui o que você quer ver nos próximos programas, de seguir a gente lá no Instagram e o arroba do programa também no Instagram pra você ficar por dentro de tudo que a gente tá fazendo aqui. É isso aí, mande sua mensagem, mande a sua fofoca que talvez ela possa estar aqui no próximo programa. Um selinho no coração de vocês, obrigado por todo mundo que assiste a gente. Um beijão, é nóis! Encerra agora o Thiago Nunes!